Esse é para os amantes de Dead Rising. A Capcom anunciou nesta sexta-feira, dia 1º, que Dead Rising 4, lançado em 2016 como um exclusivo temporário do Xbox One, chegará no dia 5 de dezembro para PlayStation 4. O game, que tem a ambientação de um apocalipse zumbi, chegará com uma edição definitiva chamada Dead Rising 4 Frank's Big Package. No caso, vai incluir todos os conteúdos já disponibilizados. O protagonista poderá usar diversas roupas de personagens da Capcom, Street Fighter e Mega Man, contando, claro, com os poderes que cada um tem. E aí, você gostou dessa notícia? Deixa aqui nos comentários se você pretende pegar o game. A Sony divulgou algumas imagens do aguardado God of War, cujo lançamento está marcado para 2018. Isto tudo para aumentar ainda mais a ansiedade dos fãs da franquia. Essas novas imagens revelam alguns dos cenários em que Kratos irá passar, e alguns deles têm uma ambientação bem sombria e misteriosa. Não dá para ter certeza se todos esses cenários irão aparecer no game final, isto porque ele ainda está em fase de desenvolvimento. Mas, ao que tudo indica, iremos percorrer boa parte da nossa jornada em Midgar, que é onde o game se passará. O reino de Midgar foi descrito como um reino de muitos mistérios. Então vai se preparando, que muita coisa boa vem por aí. Eu mesmo estou louco por esse game. E você? Fale aqui nos comentários o que é que você espera de God of War. É isso aí, pessoal. Obrigado por assistir mais esse vídeo. Um abraço a todos e fui!